Salve família Top no Gás, estou no Rio de Janeiro, em especial na oficina do Márcio, nosso parceiro aqui no Rio de Janeiro, galera, onde a gente veio acompanhar esse lindo Onix Turbo 1.0. E a pergunta é: esse carro fica bom no gás? Esse carro é sexta geração ou é quinta geração? Vamos tentar responder essas perguntas para vocês que acompanham o nosso canal? O que vocês acham? Então já vai deixando aquele like aí no canal, que é muito importante. E se inscreva no canal se você não é inscrito, porque a sua inscrição, ela é muito importante para você acompanhar os novos vídeos. Toda vez que você se inscreve no canal e aperta a notificação todas, é o sininho aqui, vai aparecer todas ou alguns, né? Você vai ter essa oportunidade de chegar vídeos aí na sua caixa de e-mail, galera. Então é muito importante a sua inscrição. E além do que, você vai receber dicas e eventualmente a gente faz sorteio. Então você aqui, você participa e você ganha. Ganha conhecimento e ganha um brinde top no gás. Beleza? Então não esquece essa dica. Bora lá dar essa dica para vocês? Então vamos falar primeiro. Esse Onix Turbo, esse carro é quinta geração ou é sexta geração? Porque no meu convertedor aqui falaram por ser turbo, é sexta geração. Danilo, falaram aqui porque é quinta geração. Danilo, disseram que esse carro turbo não pode colocar GNV. Então vamos desmistificar essa informação pra você. Bora lá, galera! É isso aí, galera. Olha aí o início dos trabalhos aqui no nosso novo Onix Plus Turbo. Né? Carro tá ficando show, galera. Essa é uma instalação que tem que ser muito bem feita para você não ter dor de cabeça. A gente já ouviu vários casos aí de dor de cabeça com instalação de GNV, mas por quê? Porque é um carro que tem toda uma tecnologia, e se você não tiver um conhecimento versus um bom equipamento, não põe para você não ter dor de cabeça, tá? Já ouvimos muitos casos por aí, até de central queimar por conta de péssimas instalações. Por isso fica a dica de quando você quiser fazer algo bem feito, faça com alguém que faz o padrão top no gás. Hoje a gente está aqui no Rio de Janeiro, nosso parceiro, mas nós temos lá em Londrina também, e esperamos que em 2021 tenhamos outros parceiros para apresentar aqui no canal, se Deus quiser. Mas olha só, galera, aquele cuidadinho especial aí no redutor, né? Olha só, o redutor ficou bem top aqui nesse local, com o suporte desenvolvido. Olha, presta atenção na chapa desse suporte. Eu vou pegar um detalhe aqui só para vocês verem. Olha só, galera, então isso aqui é uma chapinha que vem às vezes em muitos kits por aí. Ela é bem fininha, por isso que o padrão top no gás a gente utiliza um material mais resistente, ó, uma bitola bem mais grossa, para trazer a qualidade de uma fixação, para ter durabilidade, né, juntamente com o equipamento. Então são detalhes, galera, que a gente mostra para vocês saberem que a gente tem muita preocupação com a qualidade de fixação dos componentes, né? O mesmo vale para a flauta também, dos bicos, ó, tá? Então esse bico é um bico diferenciado, e você vê, vai todas com as abraçadeirinhas e mais o suporte bem fixado. As mangueiras acompanhando, tudo bem amarradas, nada solto, e também a parte elétrica, utilizando um chicote de melhor qualidade, né? Obviamente, com conectores aí dentro de um padrão de montadora, né? Então, um material muito mais resistente, porque esse material, às vezes exposto, um material ruim, com calor, chuva que vem passando pelo carro aqui, você pode ter aí uma degradação maior do componente. Então, quando você coloca algo com qualidade, vai durar muito mais, né? Então esse é o nosso trabalho que nós estamos iniciando aqui no Rio de Janeiro, nesse Onix Turbo, que vai receber a chancela top no gás. Vai deixando aquele like aí no canal, né? Porque esse vídeo você vai curtir, esse carro você vai curtir, e depois nós vamos testar esse carro aqui nas avenidas do Rio de Janeiro para ver como é que ele ficou e se ficou com a qualidade top, tá? Depois eu trago para vocês mais detalhes desse carro, beleza? Galera, vamos lá iniciar a apresentação do carro. Esse aqui é um Onix Turbo, modelo aí 2021, galera. Olha só, três cilindros, pensa num carro bacana. E ele preto assim ficou muito show, né?
Esse carro, ele tem um porta-mala bem legal. Esse carro aqui, galera, na verdade, ele é econômico, né? Porém, na cidade, a gente sabe que carro em trânsitos intenso, mesmo econômico, gasta. Então, a vantagem do GNV, em especial no Rio de Janeiro, é você ter 75% de desconto aqui no Rio de Janeiro e no Paraná 70%. Não quer dizer que aqui tem mais que o Paraná, porque aqui também o imposto é maior do que o Paraná, tá? No fundo vai ficar mais ou menos igual. Então essa é uma das vantagens Paraná e Rio de Janeiro, já começa o desconto do IPVA. Você imagina um carro de 70, 80 mil, você tendo aí um IPVA mais ou menos de R$2.000, mais ou menos, tá? Não estou dizendo que é isso, é IPVA mais que isso, mas aí você tendo 70% de desconto, já paga uma boa parte do kit, ok? Se o teu estado não tem, cobra das autoridades, galera. É isso aí, vamos trabalhar para acontecer isso no Brasil inteiro. Mas vamos lá, motor 3 cilindros, né? Um pouco mais de economia, 1.0, turbo. Então é um carro aí que vai ter essa economia que eu falei. No gás, obviamente, muito mais economia. Por quê? Mesmo que o gás fizesse o mesmo que a gasolina, ele custando menos, já seria uma economia. Agora o gás rende mais que a gasolina, custa menos, a economia no final do mês é gigantesca, principalmente para quem anda de motorista de aplicativo. Esse carro sedã ficou lindo, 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 design moderno, né? Como eu falei, um porta-mala fantástico, um porta-mala aí de mais de 460 litros, galera. Olha só o tamanho desse porta-mala gigante, deixa eu mostrar aqui direito para vocês, olha só. Aqui tem um cilindro de 16 metros cúbicos e olha o tanto que sobrou de mala. Então, esse é um carro muito bom também para você ter aí para táxi, motorista de aplicativo, particular, galera. Um veículo excelente. E olha o design aqui também, câmbio automático, né? Olha só, painelzão lindo, lindo, lindo. Top demais, né? Ó, câmbio automático de 6 marchas. Esse é um modelinho ainda que vem com esse multimídia aqui, galera. É top demais. É top, como diz um amigo meu lá de Fortaleza. Tamo junto, um abraço pra galera de Fortaleza. Mas vamos lá, vamos responder aquela famosa pergunta. Danilo, esse carro turbo, ele é injeção direta ou direta? Quinta geração ou sexta geração? Galera, esse carro turbo era para ter vindo com motor com injeção direta para usar o sexta geração, porém uma estratégia da montadora de ter um preço competitivo ainda usou o motor com injeção indireta, portanto esse carro é quinta geração, galera, quinta geração, tá? Olha só, nesse caso a gente utilizou uma flauta, você pode utilizar uma flauta de 3 bicos ou pode utilizar uma de 4 e isolar o bico, né? Então, olha que bacana que é esse carro turbo, poder utilizar a tecnologia quinta geração, que é mais barato que a sexta geração, 100% de GNV, sexta geração injeta um pouquinho de gasolina junto com gás, então você tem uma tecnologia mais barata num carro com alta tecnologia. Agora, quinta geração, galera, não pense que é tudo igual, tá? Isso eu quero falar claramente para vocês. Tem equipamentos que são desenvolvidos com tecnologia própria, onde são investidos milhões de euros para realmente ele ter um desenvolvimento do fabricante, de software, de tecnologia de bico. Então por isso que a gente sempre bate nessa tecla, porque o que a gente quer mostrar para vocês é que existe sim equipamentos de qualidade com uma vida útil muito maior. Tem equipamentos, galera, que com 20, 30 mil os bicos já tem que descartar. Tem equipamento que malemar você usou um ano, tá derretendo de tão ruim que é, tá? Tem muito xing-ling no mercado, tem muita coisa. Por isso, procure um bom profissional e procure um bom equipamento. Então, resolvendo, trazendo a dúvida desse carro, esse carro Onix Plus Turbo usa quinta geração, ok? Então, a resposta a esse vídeo é essa. Agora nós vamos responder num outro vídeo, num segundo vídeo. Será que carro 1.0 fica bom no gás? Perde muita potência? Então,
Deixa seus comentários, próximo vídeo nós vamos falar sobre isso, tá? Sobre 1.0, beleza? Tamo junto!